verdade não foi simples fazer, porque eu simplesmente coloquei tudo dentro de um vetor, não é vetor. Ah, vetor com duas. Com XY. Beleza, pode descer lá. Daí essa segunda. Tá. Tá, aqui. Essa parte aí eu fiz também com a matriz. E daí, como eu não sabia como fazer os inimigos me seguir, eu coloquei um random aí pra aparecer os inimigos. Por exemplo, tem uma em 500 do inimigo aparecer na tela. Daí quando o inimigo aparece, tem duas opções: ou atacar ou você fugir. No jogo você tem um negócio de perder vida. Por exemplo, se você não tá com a espada, você não consegue matar o bicho. E você tem que fugir dele. E se tem espada, você tipo, tem que apertar ele. Você tem que dar uma, você só dá um hit dele. E aí, como eu não sabe esse negócio de vida, eu vou fazer aqui. Se você apertar um ou dois e não consegue, você perde 10 de vida. Porque foi assim que eu achei pra ficar igual o jogo. Você, não, se não me engano, você tem 3 vidas. Se você encostar no bicho sem espada, você perde uma vida, depois você perde, até você ficar preso dentro dele. Daí. Daí ele tem que chegar lá no. Tá, ele tem que chegar aqui pra ir pra próxima fase. Vamos esperar ele. Ah, ó, esse outro bicho. Ô, Berto, vai lá jogar você, vai. Vai jogando e falando aí. Ele apareceu os bichos, eu matei um, enter, perdi 10 de vida, perdi 10 de vida, matei o bicho. Daí sistema de colisão aqui eu fiz, por exemplo, se a próxima posição do jogador for igual a rouba, ele não faz nada. Daí esse negócio de apagar aqui é que eu não estava verificando antes, mas daí eu coloquei dentro da função. Antes ele verifica e depois ele executa. E daí acabou que ele continuou apagando, e daí eu perguntei pro Vinícius, pro professor Vinícius, ele falou que é por causa do cursor. E beleza, deixa eu chegar lá. Essa aqui seria a fase onde eu pego a taça, daí eu tenho que vir aqui, pegar a taça. Eu pego a taça e daí no jogo eu fico carregando a taça. E como eu não consegui deixar ele carregar um objeto, eu transformei ele em outro char. Acho que a gente já entendeu, Alberto. Então volta pra cá e fala pra mim aqui duas coisas. É, a primeira coisa é quanto tempo você demorou pra fazer esse jogo. Primeiro o nome do jogo, tá? Adventure. Certo. E o quanto tempo você demorou pra fazer esse jogo? De verdade, eu 4 horas. E qual foi a parte mais difícil que você achou para fazer esse jogo aí? A parte difícil foi... A parte que eu não consegui, que eu achei difícil, foi fazer ele não apagar o arroba. E fazer... A colisão também foi difícil. Tá certo.